Eu fui solicitado pela seleção da Argentina. Time out of Argentina. Apenas 6 minutos para o fim da partida. E a Argentina tem uma boa vantagem, 6 gols. Realmente está difícil para a seleção da Argentina. Em nenhum momento passou à frente do placar. A Alemanha vem jogando bem e controlando a partida. Parece que a Alemanha vai passar para as quartas de final. Thank you.
Mundial, aos Correios, ao Banco do Brasil e à Federação Mineira de Handebol.